noite, mãe, eu moro agora em Salvador por mais alguns minutos, porque estamos indo pro cruzeiro. Vamos pro cruzeiro, gente. Vai fazer um cruzeiro assim, descendo de Salvador até chegar em Santos. Depois a gente volta para o Rio de Janeiro. São 7 dias dentro do cruzeiro e vocês vão participar de tudinho junto com a gente. Bem. Gente, eu preciso contar pra vocês o que aconteceu. Eu esqueci a minha câmera. Sim, lembra que eu comprei uma câmera nova? Eu esqueci a minha câmera carregando em casa. Mas tudo bem, a gente faz tudo pelo celular. E é assim que eu vou registrar pra vocês. Não ia deixar de registrar só por causa disso, não é mesmo? Entramos no navio. Toquinho. Gente, quase 10 anos depois, estou embarcando em um outro cruzeiro. Gente, momento da zarpada. O navio acabou de zarpar. Galera toda nas varandinhas. E tem umas pessoas na academia. Vamos analisar, vamos estudar esses seres humanos. Estão malhando essa hora, enquanto o navio está zarpando lindamente. Meu tururuco tá aqui olhando. Será que um dia ele vai lembrar disso, gente? Será que um dia ele vai falar, gente, eu lembro. Ele não tá nem olhando pro mar, ele tá olhando, sei lá, pra uma formiga que tá passando ali, deve ser. Ai, gente, acabamos de fazer a massagem, isso aqui é um spa. Aqui dentro, Áurea Spa. Tô lerdinha, lerdinha. Fizemos uma massagem power agora, que a mulher subiu até em cima de mim. Não, e ela teve uma obsessão pela minha panturrilha. Sério? Ela ficou horas na minha panturrilha esquerda. Aí eu assim, então, eu queria que você subisse. Eu acho que ela ia fazer só. Eu falei, será que eu contratei uma massagem, que era massagem de panturrilha e não me liguei. E agora, filho, a gente tá perdido. Tá perdido, porque acontece? As babás estão sem internet, não sei porquê, elas não conseguiram instalar a internet no celular delas. E aí a gente não acha elas nunca. Elas somem, a gente não acha. E agora eu tô indo atrás de Gael. De babá e de Gael. Olha o meu cabelo. Olá! Olha só, gente, isso aqui dentro do navio tem uma piscina fechada com um bar ali, tá? Porque o tempo não tá ajudando, tá chuva, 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 e a gente tá aqui na piscininha. Gente, uma lojinha. Tá rolando alguma coisa aqui. Um vento, sei lá. É a Xuxa, mentira. Eu falei pra vocês, né, que vai ter Xuxa. É ela. Mentira. Tab, tab, tab. Quem está falando, Gael? O que você está falando? Dadão. Hã? Dadão. Quem é Dadão? Dadão. Quem
Quem é essa pessoa? Tchau. Dá tchau pra todo mundo, gente. Vou mostrar pra vocês aqui as escadarias de cristais. Cada degrau custa 4 mil euros. Aqui, isso aqui é tipo assim, um vão central, né? Aí assim, nave funciona assim, tem uns restaurantes temáticos, tal, que você paga, e tem os restaurantes comunitários, né? Que tem esses buffets, que vocês estão vendo, né? Que é tipo, que tá incluso no pacote. Aí cada dia vai variando a alimentação. Oi, Titi. Oi, gente. Ah, tá bom. Oi, Caio. Oiê. Olha só. Cara, a gente tá num restaurante de frutos do mar. Dentro da navio. Que é só com frutos do mar. E logo aqui do lado tem um só de churrasco. Aí o grupo se dividiu. E eu tô pensando o quê? E dá uma passagem lá. Eu vou dar uma visitada lá no Butcher's. Vou olhar o cardápio. Vamos visitar o Butcher. Oi, gente. Eu vim espiar. Eu quero olhar o cardápio de vocês pra ver qual que tá melhor. Ostra. Tem caranguê. Tem ostra. Ah, não, gente. Eu vou vir pra cá. Mete ostra pra mim, eu venho comer. E agora, com certeza, nossa Marinha já vai cumprimentar esse público maravilhoso. E Xuxa tá no pão. Boa tarde a todos. Xuxa! Boa tarde. Eu vou contar para vocês que de repente vocês não sabem um pouco minha história com o MSC, mas já começou há muito tempo, quando música veio aqui pro Brasil, e depois eu fiz um filme, Feiurinha, também no MSC. Muitas viagens aconteceram. Eu não sabia que a suíte que eu fiquei, tem até jacuzzi, gente. Coisa de louco. Lindo, lindo, lindo. Até não tem, Xuxa! Coisa de madrinha mesmo. Fiquei muito feliz. Quero dar parabéns a todos vocês. Parabéns, comandante. Seu navio é muito lindo. E mais ainda, porque está aqui no nosso Brasil. E eu acho que a gente merece isso, esse carinho todo. Gente, a gente se despedindo já do civil. É aqui, gente. Cara, a gente está super atrasado. Assim. O capitão tá toda hora. Por favor, gente, por favor, saiam. Estão mandando a gente embora. Embora. A gente vai buscar a gente à força. É. Ai, mas olha, viajar é bom. Voltar pra casa é melhor ainda, eu sempre falo. E assim, chega em casa, dois dias depois eu já quero viajar de novo. É. Porque eu sou dessa. É aqui? Acredito que serve em tiroteio dessa saída. Somos nós dessa tá manhã. Tá vendo, capitão? A culpa não é nossa. Olha! Aê! Terra firme! Terra firme, galera! Cara, será que vai rolar tipo uma mareada? Terra firme! Aê! Tchau, tchau! Tchau, civil! Tchau!